Tudo isso é medo, pessoal. Vocês viram que todo mundo caiu e a corrida nem começou ainda? E aí, gente? Eu acho que a conexão do GTA... Ah, mano, na boa, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pessoas no vai e volta. Isso aqui não vai dar certo. Sabe o que eu vou fazer, ó? Vou cair também, mano. E eu já volto. Eu vou chamar de novo aqui o pessoal. E aí eu inicio, porque vai e volta, pessoal. Tem que ser, ó... porrada. Olha só, galera, tô de volta. Levou um tempão aqui pra convidar todo mundo. Só que não deu pra chamar 16. Tem 14, faltou só duas pessoas, ó. Não deu, né, IT? Não deu, né? Ó, ó, não deu, não deu, não deu. Bom, rapaziada, quem fez esse vai e volta aqui foi o grande Kelvin. Acabei pegando aqui o Zentorno mesmo. E vai ser uma mega rampa, pessoal, de zebra. A zebra, a famosa zebra. Então se curte, né, a zebrinha, show. Esta aqui é braba. A mega rampa de zebra. Mano, olha que visual fantástico que é esse. Nossa, velho. Ou vai dar muito ruim ou vai dar muito bom. Olha o efeito que faz a gente descendo. Opa. Não explode, não. Não explode, não. Vixe, esse vai e volta aqui vai ser o cão, hein, família. Acho que vai ser difícil, hein. Sai, mano. Tinha um cara ali que tava no gás já, ele me atrapalhou. Ok, ó. Ah, até que deu pra você sair bem, mano. Daquele jeitão. Mano, olha isso daqui. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Blocos de rampa. E totalmente com zebra. Olha esse visual, mano. Essa mega rampa aqui tá bonita, hein? Vocês têm que concordar comigo que essa mega rampa aqui tá chique, mano. Tá chique. Pegar aqui o Fuscão. Eu queria muito hoje, gente, chegar na primeira posição nesse vai e volta. Na verdade, é só o vai, né? Ó. Brabo. Mandei o front flip. Nossa, a minha... Velho, quero ver quem que me empurrou daquele jeito. Ó. Olha o avião, mano, tenho certeza que o avião vai tentar bater na gente. Nossa, agora foi bonito, hein? Não explode. Não explode. Opa, opa, mano. Será que vai rolar aquela mitadinha, velho, de costume? Aquela mitadinha show? Tá com muita cara, hein, pessoal? Que vai rolar aquela mitadinha monstra. Tô achando, hein? Tô achando. Vamos assustar algumas pessoas aqui. Vou voltar bem rente à plataforma pra dar aquele susto. Olha só. Só que eu acabo me saindo mal. Eu me saio mais mal do que o pessoal. Ok. Nossa. Olha esse carro, pessoal. Já pensou em a gente fazer uma mega rampa com esse carro? Fazer um skill test? Cheio de bagagem em cima. Não sei. Caraca, velho. Não sei nem o nome desse carro. Nossa, ali deu medo, hein. Mano, a galera tá... Caraca, mano. Eu fui quase na altura do avião. Boa, passei. Mano, eu passei em cima do avião. Olha a mitada. Mano, essa aqui foi a mitada. Calma. Não explode. Tá doido, produção. Taca aquele replayzinho que essa aqui foi linda. Caraca, mano, eu fui quase na altura do avião. Boa, eu passei em cima do avião. Olha a mitada. Aquela que eu mandei, mano, alta velocidade, ó. Tem um, dois... 3, 4, 5, tem 6 blocos aqui de rampa. Só que no começo parece que não fica quicando tanto. Parece que a gente não quica tanto no começo. Mas depois, né? Que a gente dá aquela quicada. Tui! Bati. Nossa, esse carro aqui também é top, mano. É em ponte alguma coisa. Eu me esqueci o nome dele. Também é brabíssimo. Olha isso.
Todo listrado de zebra, pessoal. Mano, ia rolar a mitada de novo, velho. Quase que foi. Morreu! Ah, mano, eu vou chorar, mano. Eu tava jogando... Mano, vocês viram que eu só me ferro em vai e volta? É muito. Eu já tava no final. Vai, só desce. Nossa, agora foi. Que isso? Que isso, mano? Fui muito rápido. Se todas as vezes eu fosse rápido assim, ia dar muito bom. Olha a galera capotando. Mas é muita gente capotando. Ah, eu já vou a milhão, mano. Eu já venho aqui pegando aquele boost. Eu já venho aqui, ó, pegando velocidade. Eu pego esse nitro que tá ali, ó. Já vou a milhão. Esse aqui é o carro da baladinha. Vocês vão ver o que vai acontecer com ele. Vai ficar todo destruído. Vai. Nossa senhora, velho. Ou vai ser fácil de descer com ele, porque ele é meio pesado. É, nossa, vai ser muito fácil de descer com ele, pessoal. Como ele é pesado, ele tem estabilidade. Caraca, mano. Ele levou só a parte de cima do meu caminhão, mano. Quais as chances disso acontecer? Mano, quais as chances disso daí acontecer? Ele levou só a parte de cima do meu caminhão. Nossa, eu pensei que eu... teria que voltar tudo. Ainda bem que não. Nossa, mas tá difícil, hein? Mano, olha a minha posição, família. Fica louco. Ok, peguei o Panto. Pantinho, famoso Panto. Olha, pelos meus cálculos, o pessoal, tipo, tá dois carros de vantagem na minha frente. Olha o Pantinho como vai, ó. Isso, tirei onda demais, mano. Tirei muita onda. Oitavo. Pô, bem que alguém poderia fazer uma trollagem com a galera aqui, né? Vai ser o caminhão? É. Eu vi que tem muita gente com esse caminhão aqui. Eu acho que o pessoal tá explodindo com esse caminhão Duny, hein? Foi. Ah, é estável. Tem veículo que a gente pega que é super estável. Tem outros que já, tipo, não são nada estáveis. 21 de 30. Cruzem os dedos, pessoal. Cruzem os dedos. Eu postei, inclusive, esses dias, tem, eu acho que umas duas, três semanas, um vai e volta... com uma rampa aí totalmente de zebra, pessoal. Fazia dava um visual bem legal. Um visual semelhante ao visual dessa rampa aqui. Só que era um visual... eu acho que mais assim, que impressionava mais. Então passe no canal também que vale a pena todos vocês aí conferir, hein? Vale a pena. O avião!
Isso aqui que é controle, né, meus amigos? Tá maluco? Isso aqui quer saber controlar, mano. Esquece. Peguei a outra transformação aqui, essa outra transformação. Que controlada, mano. Nervosa. Olha, galera. Nossa, pessoal. Mano, é a moto... É o carro sapão que a galera tá pegando? Mentira, velho. Meu, não vai ter como passar com esse carro aqui, não. Ele é impossível. Bom, vamos lá, hein? Olha, esse parece um sapo, mano. Aí, produção, coloca um sapo do lado da frente, do lado desse carro aí. Vamos ver que é igual, mano. Na frente dele, um sapo. É a mesma coisa. É difícil, velho. Falta 5 checkpoints. Ó, como que capota. Ó como que capota. Pô, mano, só me tô me ferrando e vai e volta, mano. Alguém tinha que fazer o vai e volta de posa. Vrum, olha de lado como que fica. Vrum. Me ferrei bonito hoje. Mano, e o senhor Todinho também tá lá na 9ª posição. Não consegue ganhar colocação. Ele se deu mal também. Não é só eu que me saí mal, não. Nossa senhora, mano, vocês viram isso? Controla, controla. Opa! Jogo pra cá também aqui, ó. Opa! Vacilão! Quis me sabotar, né, mano? Já tô mal pra caramba aqui. Ele quer me sabotar ainda. Morreu! Ah, velho. E me sabotou mesmo. Foi pela força do pensamento. Olha isso, mano. Foi de novo. Ok, acelera, mano. Quis me sabotar, velho. Me sabotou mesmo. A gangue é pilantra, mano. A gangue é pilantra, hein, pessoal. Pilantra, hein, família. Vacilão. Vacilo. Tá de vacilo, né, mano? Ah, é, né? Agora todo mundo é amigo, né? Todo mundo é amigo, né? Vamos tirar no palito. Pra ver quem que fica... Ó, começa por lá, ó. E aí? Ninguém é amigo aqui, não, né? Vai. Pode terminar. Vocês podem terminar. Vai, termina. Quero ver se a 8ª posição conta NC. Mano, são tudo vacilão, mano. Agora eu quero pagar de amigo. Beleza! Pessoal, espero que todos vocês aí tenham se divertido. Vai ter mais vai e volta essa semana aqui no canal, então fiquem ligados. Explode o likeão e eu conto com vocês, tá bom? Um abração, até a próxima e fui. Tchau!